Duas ambulâncias do SAMU e uma do Corpo de Bombeiros atenderam as vítimas do acidente: Diego Chiarani, 30 anos, Gustavo Henrique Alves, 27 anos, e Fernando Soares, 27 anos. Os três com ferimentos leves. Eles estavam neste veículo Voyage que capotou na rua Tocantins, entre os bairros São Francisco e São Luís. De acordo com os inspetores que atenderam a ocorrência, eles estavam trabalhando na BR-158, próximo ao posto da Polícia Rodoviária Federal em Pato Branco. Quando avistaram o veículo, deram ordem para parar. O motorista não obedeceu e empreendeu fuga. Na sequência, esse motorista entrou sentido bairro São Francisco, pegou a Tocantins e vinha no sentido centro quando capotou aqui nessa altura. Quando a polícia abordou o veículo, o motorista, segundo os policiais rodoviários federais, ameaçou bastante violento. Nesse momento, ele foi detido e, na sequência, socorrido então pelo SAMU e Corpo de Bombeiros. Mais duas pessoas estavam com ele no veículo. Para a Polícia Federal, Diego e Gustavo deram informações diferentes sobre quem estava no volante. Ninguém quis assumir a direção do carro. Ainda de acordo com a polícia, todos apresentavam sinais de embriaguez. Este teria sido o motivo da fuga, somado ao documento vencido do carro.